sozinho na madrugada. Já briguei com a sorte, falei com meu Deus. Treinar na esteirinha, hein? Só o ano que vem, professor. Segundo ano já. Time Getoche! Palmeiras! Que time Getoche? Palmeiras! Vai muito baixo, que time Getoche? Palmeiras! Que time Getoche? Palmeiras!
Quem? Palmeira. Palmeira? E a senhora, pra que time você torce? Corinthians! Vai! Não, nem tudo é perfeito. Não! Vai! É. Garota! Alô, galera de cowboy! Alô, galera de peão! Opa! Vai! Alô, galera de cowboy! Opa! Alô, galera de peão! Quem gosta de roteiro vai de cowboy! Muito obrigado! Nota pro show! 10! Nota pro prefeito! 10! Que diabo! Sacanagem! Atos Leme! Adriano Gritos! Cidade! I'm 21 years old! Ah, meu Deus! Quem tá cantando aí? I don't know. I'd like to say something. I'd like to thank you, Divino Futebol Clube. Vambora, olha aqui, por gentileza. Tudo bem? Bom. Depois de uma música dessa, ele vai te chamar pra dançar. Escuta. Tudo bem? Vem pra o sul? Sul. Alegria ter uma festa dessa magnitude. A gente sabe da dificuldade que é, mas é um prazer imenso, né? Muito legal. Esposa? Namorada, esposa? Não. Amiga. Amiga? A esposa lá atrás. Vamos dançar então. Legal a música, hein? Outra empolgação, vamos cantar. Tá gostando da festa? Tá maravilhosa a festa aqui, tá de parabéns ao prefeito. Vem tem Zezé de Camargo. Oi? Ano que vem tem Zezé de Camargo e Luciano. Oh, beleza. Muito bom. O prefeitão falou que ano que vem tem Zezé de Camargo e Luciano. Aí sim, hein? Tá gostando do Rio Grande, senhor Limões? Tô gostando. Então beleza, se tá gostando eu também gosto. Olha aí, senhor Limões. Ô, Joana! Um dos melhores shows, hein? Melhor show com certeza. Bom, eu vou ficar aqui com a Joana, minha amiga, eterna escudeira, vigia da dona Silmara. E as imagens falam por nós, na terra do 22, Rio Negro e Solimões. Mais que agradável nessa quinta edição da Festa do Peão da cidade de Balsu. Ao fundo, e você ouvindo
uma das maiores duplas do cenário nacional, Rio Negro e Solimões, há mais de uma hora no palco. Passamos pelo camarote, passamos pelo povão. Você viu o rodeio, agora nesse exato momento a banda para. E o coral é de pessoas, de gente de Balsu, de toda a região. A gente não cansa de enfatizar a importância do homem público nesse momento que realiza isso. Parabéns, Luizão, em meu nome de homem de Antinela do canal 22, pelo investimento em gente. Dessa forma, vamos vencendo, enfim, todas as dificuldades de nossa vida. Parabéns a você que está ligado no 22. Vamos deixar as imagens agora pararem por nós. Rio Negro e Solimões, mais um pouquinho para você. Sábado, mais gente boa no palco. Domingo temos mais gente boa. Final do rodeio. Cavalgado, 22 trabalha para você. Já já a gente volta, eu digo isso por quê? Porque já já é sábado, já já é domingo, já já é segunda e o trampo continua. Eu e Renato estamos indo embora agora. Já já a gente volta porque a televisão que mais trabalha para você é essa, a BNTV. O melhor da festa de Balsu para você. Até daqui um pouco, roda os nossos reclames, roda o papá das crianças. Já já eu volto.